Você já sabe o final dessa história. Só pode desenhá-lo de várias formas. Vamos mudá-lo. Não acredita nisso, acredita? Por favor. Não faça eu fazer nada a mim mesma. Machucar você mudaria o futuro. E eu gosto do rumo desse futuro. Matar você também. Victoria! Acho que acabei de salvar sua vida. Não preciso agradecer, só podia começar a me ouvir. Onde ela está? No 5A. Tá salva? Sim. Mas está doente, está mal.